estou voltando aqui, estou lendo aqui, o pessoal fala, o que o Antônio está vendo lá? Da Academia Vale Paraibana de Letras e Artes e mandou aqui um convite. A senhora vai estar lá lançando um livro. É, como acadêmica, faço parte, e a Academia Vale Paraibana estará lançando o primeiro livro de literatura, o primeiro livro de literatura infantil, que são os contistas, são contos escritos pelas crianças de alunos. Foram uma Olimpíada que houve sobre histórias, contos de crianças infantis, né? E foram 152 contos. Participou escola particular, escola do estado, escola municipal, cidades vizinhas. E desses 152 contos, 50 foram escolhidos por uma bancada julgadora. E desses 50, 20 foram ali premiados para estarem compondo um livro, o qual o tema tem como uma das principais histórias, ou seja, o grilo na sala de aula. Por quê? Porque o grilo na sala de aula foi um dos contos de um dos alunos que ele englobou toda a situação que precisava dentro de uma pedagogia e a parte lúdica também, explicar o que significava aqueles contos. Então houve a festa, um dia de Natal, mas o grilo na sala de aula foi o marcante. Então o tema, o livro será, terá esse tema. E eu prefaciei esse livro, por isso eu li 152 contos. Tive o privilégio de ser convidada a prefaciar esse livro. E com certeza será uma grande festa no Teatro Metrópolis, onde a família dessas crianças estão aí recebendo o livro escrito com ali um conto pelo seu filho, e também a própria academia fazendo o seu lançamento do primeiro conto, onde ele tenha essa história a contar. E ao mesmo tempo, digamos assim, como acadêmica, eu fiquei honrosa em participar desse primeiro lançamento, visto que a Academia Vale Paraibana, ela atinge 9 cidades do Vale do Paraíba. E todos estarão participando. E o que é mais orgulhoso para mim, de 20 contos escritos e escolhidos para o livro, 16 são da nossa rede municipal de ensino. 16 alunos do Ezequiel, um aluno do Monjolinho, um aluno da Escola Municipal do Trabalho, um aluno da Escola Walter Tamatugo e o outro aluno é de Tremembé, certo? Da Cotete. Então eu quero parabenizar essas mães, essas famílias, esses alunos que foram aí escrever esses contos, mas ao mesmo tempo incentivar esses outros para que continuem. Porque Monteiro Lobato, ele tinha como tema... porque todos pensam que o primeiro livro de Lobato foi o Urupês, não foi, foi o Saci. E por que Monteiro Lobato diz que os livros são feitos de homens e livros? A vida é feita de homens e livros. Por quê? Porque ele andava muito em ônibus em São Paulo e ele criou o quê? O menor livro de bolso, era um terço assim, porque ele via aqueles operários viajando com um enorme de um bolso sem nada. O que ele fez? Ele fez um livro desse tamanho, pequeno, para que coubesse no bolso dos operários. Por isso que ele fala, ele diz, tem esse tema, dizendo que o homem é feito, né? E o livro que a senhora vai entregar agora? O livro vai ser da academia, certo? Da academia. Eu prefaciei esse livro. É a academia que está lançando ao presidente Massa, né? Toda a sua diretoria, a academia que está lançando. Vai ser sexta-feira, às 19h30, o qual convidamos a todos para esse lançamento, que vai ser muito bonito e com certeza será algo marcante mais uma vez para o município de Taubaté, que tem como tema literatura infantil, e o nosso Monteiro Lobato, que é um escritor de literatura infantil. Então, parabéns a vocês que estão aí sendo homenageados, parabéns a todos que participam conosco nessa empreitada. Um pequeno intervalo e voltamos já com o padre Marlin também.